Olá, amigos e amigas que acompanham a Contabilidade TV, tudo bem com vocês? Meu nome é Léo e hoje vamos resolver a questão número 3, que caiu aí no segundo exame de suficiência de 2015, prova de bacharel. O assunto é DFC, demonstração do fluxo de caixa. Vamos resolver ela aí juntos. Questão 3. Uma sociedade empresária apresentou os seguintes dados que foram extraídos de sua contabilidade. Tem ali o estoque em 31/12/2013, no valor de 140 mil. O estoque em 31/12/2014, ano seguinte, né, no valor de 80 mil. Saldo de fornecedores em 31/12/2013, no valor de 60 mil reais. Saldo de fornecedores em 31/12/2014, no valor de 20 mil reais. Custo das mercadorias vendidas no valor de 470 mil reais, o famoso CMV, custo das mercadorias vendidas. E depois ele diz o quê? A movimentação do estoque é composta por compras e baixa por vendas. Todas as compras foram efetuadas a prazo. A movimentação de fornecedores corresponde à contrapartida de compras e pagamentos. A demonstração dos fluxos de caixa é elaborada pelo método direto, né? Vocês sabem que tem dois jeitos de fazer o fluxo de caixa. Tem o método direto e o método indireto. E aqui a gente vai estar usando o método direto. E com base nos dados apresentados, o caixa consumido para pagamento de fornecedores é de... Qual foi o caixa consumido para pagamento de fornecedores? A letra A fala que é 40 mil reais. A letra B fala que é 60 mil reais. A letra C fala que é 410 mil reais. E a letra D de dado fala que é 450 mil reais. Bom, pessoal, eu vou pedir para vocês pausar o vídeo primeiro, tentar responder. Daqui a pouco eu tô de volta e vou dar algumas dicas aí para vocês, belezinha? E aí, pessoal, pausou o vídeo, tentou responder, conseguiu sair do lugar, né? Conseguiu resolver tudo? Não conseguiu? Então vou dar umas dicas para vocês aí. Vamos lá, dar as dicas aí do fluxo de caixa. Bom, tem os métodos de elaboração aí, né? Eu já disse aqui que existem dois métodos, tem o método direto e o método indireto. Nesse caso, se você começou pelo indireto, né, que é, até na minha opinião é o mais fácil de fazer, né, mas aí você para de fazer e vai pelo método direto, né? E o método direto, por esse método aqui, que é o direto, que o exercício quer que a gente faça, os recursos derivados das operações são indicados a partir dos recebimentos e pagamentos decorrentes das operações normais, efetuadas durante o período. Uma grande dica mesmo é essa tabelinha aqui, ó. Pensa comigo, se aumentar o ativo, né, você vai fazer um ajuste negativo. Se ele diminuir o seu ativo, você faz um ajuste positivo no fluxo de caixa, viu? Né? Aumentou o seu passivo ali no balanço patrimonial, você faz um ajuste no fluxo de caixa positivo. Aumentou, diminuiu ali o passivo no seu balanço patrimonial, então você faz um ajuste no fluxo de caixa negativo. Preste atenção, né? Aqui é o balanço patrimonial. Aumentou o seu ativo. No fluxo de caixa, você vai fazer um ajuste negativo. Por exemplo, você comprou mercadorias ali. Comprou mercadorias, aumentou o seu estoque que está no ativo. Porém, no seu fluxo de caixa, você tem que fazer um ajuste negativo. Até porque, né? Até porque, vamos supor, pensa no caixa assim. Pensa o caixa, você pagou em dinheiro ali para aumentar o seu estoque. Então, no fluxo de caixa, ele diminui, né? Um ajuste é negativo. Mas o seu estoque de mercadorias, ele é positivo. Porque, né, em troca do dinheiro, você comprou a mercadoria. Diminuiu o ativo ali, por exemplo. Diminuiu o ativo. Você vendeu um estoque de mercadoria. Se vendeu a mercadoria, então entra dinheiro no seu caixa, né? Então o ajuste no fluxo de caixa é positivo. Essa é uma maneira bem genérica que eu estou falando para vocês assim, poder entender o raciocínio do fluxo de caixa, belezinha? E agora assim, o aumento no passivo. Aumentou ali vamos supor, fornecedores ali de mercadorias, né? Aumentou o fornecedor. Você comprou a mercadoria, mas você não teve que pagar nada, né? Porque é a prazo. A princípio você não pagou nada, né? E você vai pagando lá pra frente. Então, nesse princípio que você não paga nada, a prazo, então o seu fluxo de caixa tem um impacto positivo ali, né? Tem um ajuste positivo. Afinal, né, tá entrando mercadorias ali e você não tem que pagar nada, né? Óbvio que lá na frente você vai pagar, né? Mas, né, nesse primeiro momento você não tá pagando. Ou até você pode não pagar mesmo, né? Quem garante que você não vai dar um calote? Agora ali, ó, diminuiu o passivo. Vamos supor que fornecedor de mercadoria estava devendo 1.000 ali. Agora está devendo apenas 500. Se esse passivo, essa obrigação, essa sua dívida diminuiu, então o ajuste no seu fluxo de caixa tem que ser negativo. Porque se diminuiu a sua dívida porque você pagou, né? Se você pagou, saiu o dinheiro do caixa. Então, ajuste negativo. Então pensa nessa tabelinha aqui sempre no fluxo de caixa, né? No lado esquerdo aqui, balanço patrimonial, né? Se aumentou o seu ativo, o ajuste no fluxo de caixa é negativo, né? Estou repetindo 1.000 vezes aí para você memorizar mesmo, tem que memorizar, né? Se diminuiu,
o ativo, né, no seu balanço patrimonial, diminuiu ali o ativo, então, né, o seu fluxo de caixa ele vai ser com ajuste positivo. Aumentou o seu passivo, né, no balanço ali, então no fluxo de caixa você tem um ajuste ali positivo, e diminuiu o passivo, né, no seu balanço, no fluxo de caixa faz um ajuste negativo. Belezinha? Tira um print screen aí, né, dessa tela aqui do computador, anota no seu caderno e vai treinando aí, né, porque esse tipo de dica é muito válido para resolver o exercício de fluxo de caixa. Belezinha? Agora então, com essas dicas que foram dadas, eu vou pedir para vocês pausar o vídeo e tentar responder na sua residência, na sua humilde residência. Aí daqui a pouco eu tô de volta e, né, aí a gente faz juntos, belezinha? Mas pausa aí, tenta responder no caderno, usa aí a calculadora, o caderno, lápis, borracha, caneta, enfim. Simule como se estivesse fazendo exame de suficiência. Usa apenas esses recursos, entendeu? Né? Faz aí, treina, daqui a pouco eu tô de volta. E aí, pessoal, pausou o vídeo, tentou responder, como é que foi? Acertou aí, né? Acertou a questão? Molezinha? Molezinha ou não? Bom, para facilitar aí a resolução do exercício, eu coloquei do lado esquerdo o enunciado e do lado direito a resolução. Belezinha? Vamos resolver lá aí juntos. O primeiro passo para estar resolvendo esse tipo de exercício é conhecer como que funciona aquela tabelinha de dicas que eu dei para você ali atrás. Sabendo isso, a gente vai começar a fazer o nosso fluxo de caixa. Vamos ver aqui primeiro as contas estoque, né? A conta estoque no primeiro ano ali, né, no ano no 31/12/2013, na primeira data ali em 2013, ela tinha um saldo de 140 mil, né? E depois, no outro ano de 2014, ela caiu para 80 mil. Se ela tinha 140 mil em estoque no ano de 2013 e depois no ano de 2014 diminuiu esse estoque para apenas 80 mil, significa que ele vendeu esse estoque, né? Esse estoque saiu fora, porque diminuiu o valor dos estoques. Por que diminuiu? Porque vendeu, né? Belezinha? Então, quantos que vendeu, né? 140 mil ali do estoque do ano de 2013 menos 80 mil do ano de 2014 vai dar uma diferença de 60 mil positivo. Então, no fluxo de caixa, a gente teve um ajuste positivo ali de 60 mil, né? Afinal, se você vendeu a mercadoria, sinal que você ganhou dinheiro, beleza? Pensa assim comigo, fica mais fácil entender o fluxo de caixa. Mais pra frente, né, se você olhar as dicas, as aulas que já foram dadas aqui no fluxo de caixa, DFC, CPC03, você vai ver que é um pouco mais além disso. Mas, a grosso modo, se você pensar assim, fica mais fácil entender, né? Vendeu mercadoria, né, diminuiu aqui o valor, o saldo do estoque de um ano para o outro, sinal que vendeu. Se vendeu é porque entrou dinheiro no fluxo de caixa, né, entrou dinheiro no caixa, e se entrou dinheiro no caixa, o ajuste é positivo. Belezinha aí? Agora vamos ver, analisar as contas fornecedor. No ano de 2013... tinha um saldo ali de 60 mil. Tinha uma dívida com os fornecedores de 60 mil. Uma vez que o fornecedor era a conta do passivo, né? Tinha uma obrigação ali de pagar 60 mil. E no outro ano de 2014, ela caiu para 20 mil. Se você tinha uma dívida de 60 mil no ano de 2013 e caiu essa dívida para 20 mil, provavelmente, né, você pagou ela, né? E qual que é a diferença? 60 mil ali do ano anterior menos 20 mil do ano posterior de 2014, sinal que você pagou ali 40 mil, né? Se você pagou 40 mil em dívida, no seu caixa, né? Pensa no caixa ali, no seu fluxo de caixa, tem um impacto negativo, uma vez que tem que sair de dinheiro do seu caixa para você poder pagar esse fornecedor. Então, impacto negativo no seu fluxo de caixa. E qual que é a diferença ali do que você ganhou e do que você pagou no seu fluxo de caixa? Qual que é a diferença? A diferença é de 60 mil dos estoques que você vendeu, menos 40 mil ali dos fornecedores que você pagou, né? Então, o caixa gerado, né, é 20 mil. A diferença é de 20 mil, você gerou 20 mil, você ganhou, né, em aspas, assim, 20 mil. Belezinha? Usa essa nomenclatura muito no fluxo de caixa. Quando o valor da diferença dá positivo, a gente fala caixa gerado. Quando o valor dá negativo, a gente fala caixa consumido. É uma nomenclatura, né? Uma nomenclatura. Mas imagine que você, assim, numa linguagem bem assim de leigo, você ganhou, né, 20 mil nessas transações todas. Seu caixa deu positivo em 20 mil, né? Então, gerou 20 mil ali. E agora, outra informação importante é o custo das mercadorias vendidas, né? O seu CMV era de 470 mil, né? O próprio exercício nos fala. CMV é custo da mercadoria vendida, né? Sempre é um valor negativo, uma vez que é custo. Custo é sempre negativo, né? Assim como despesa é negativo e receitas são positivas. Custo, então, era 470 mil, né? E qual foi o caixa consumido geral, né? Você teve um custo de 470 mil de CMV e você ganhou, né, 20 mil, né? Que a gente calculou aqui em cima, né? O caixa gerado foi 20 mil. Então, menos 470 mil mais 20 mil que você gerou, o seu caixa ali, ele consumiu, né? Deu um valor negativo de 450 mil. Portanto, aí a letra D de dado, né? Com base nos dados apresentados, o caixa consumido para pagamento de fornecedores é de 450 mil, né? Ele deu... Você consumiu, ou seja, você pagou ali 450 mil
Como eu já disse aqui, né, quando no fluxo de caixa, a nomenclatura muito usada é assim: quando o valor da positiva é caixa gerado, quando o valor da negativa é caixa consumido. E aqui a gente teve que consumir, né, teve que tirar do caixa de 450 mil para poder pagar os fornecedores. No final das contas, deu a letra D de dado, né? Depois de todas essas transações aqui, né, de compra de estoque, de venda de estoques, de pagamento de fornecedores, mais o que você teve que pagar aí, né, para os fornecedores, enfim, aí deu um total aí de 450 mil, letra D de dado. Belezinha? Espero que tenha ficado bem clara a explicação aí. Se ficou alguma dúvida, mande um e-mail para contabilidadetv@hotmail.com. Vou ter o maior prazer aí em responder. Bom, pessoal, agora eu vou vender aqui o meu peixe também, né? Eu vou falar um pouquinho para vocês sobre as apostilas do exame de suficiência. Estude todas as matérias do edital e consiga seu registro no CRC. Solicite já seu pacote mandando um e-mail para contabilidadetv@hotmail.com. Um e-mail para contabilidadetv@hotmail.com, né? Decore esse e-mail, pois é muito importante para você e para sua carreira. Como que funcionam as apostilas? Assim, ela é separada por assuntos, né? Por exemplo, tem o pacote 1, que custa apenas R$ 25,00, é contabilidade geral. Na contabilidade geral, você vai ver assuntos desde o básico lá, né? Débito e crédito, e vai passando por balancete, DRE, balanço patrimonial, DVA, DRA, DFC, e vai até as normas avançadas, né? Esse aqui é o pacote de contabilidade geral, que tem as teorias e tem também questões aí comentadas passo a passo para você poder estar praticando e estar melhorando aí no seu conhecimento teórico e no seu conhecimento prático aí de contabilidade. Tem o pacote 2, que é a auditoria, segue no mesmo estilo. Tem as normas de auditoria, né? Aí você vai estudando, tem exercício para você poder praticar, exercício do exame de suficiência, exercício de concurso público. Enfim, você consegue praticar muito mais, né, olhando a apostila de auditoria e acompanhando os vídeos do nosso canal Contabilidade TV juntos. É um complemento, na verdade, né? Uma coisa ajuda a outra. Quanto mais material, melhor para você. Aí tem o pacote 3, que é R$ 25,00 também, é contabilidade e custos. O pacote 4 também sai a R$ 25,00, apostilas de ética. Controladoria é o pacote 5. Análise das demonstrações contábeis é o pacote 6. O pacote 7 é o direito tributário. O pacote 8 é o departamento pessoal. O pacote 9 fala aí sobre questões comentadas. Vou dar ênfase aqui nesse pacote 8, departamento pessoal. Ele fala aí sobre as rotinas do departamento pessoal. Ele traz a CLT, né, consolidação das leis trabalhistas, traz assim como que faz para você fazer registro em carteira. Então é um pouco meio prático também. Essa apostila de departamento pessoal vale a pena você estar conferindo, né? E assim, o pacote 10 nada mais é do que todas as 9 apostilas juntas, né? Vamos supor que você queira comprar apenas o pacote 1, que é contabilidade geral, e o pacote 2, auditoria. Então você iria mandar um e-mail para contabilidadetv@hotmail.com e falar para mim assim: Léo, eu quero a apostila de contabilidade geral e auditoria, né? O valor é R$50, né? Porque é o pacote 1 e o pacote 2, cada uma custa R$25. Então, somando os dois, né, você iria pagar R$50 apenas por essas duas apostilas. E assim por diante, né? Você escolhe o pacote que você desejar. E assim, mas eu recomendo mesmo você estar comprando todas, né? Porque no exame de suficiência é cobrado todas essas matérias aqui. Então vale a pena você estar conferindo todas mesmo, estar estudando para poder estar aumentando as suas chances. E assim, se você fosse comprar todas as apostilas, como são 9, você iria pagar R$ 225,00. Mas eu tô fazendo uma super promoção aí que vai sair por apenas R$ 169,99 todas as apostilas, né? Então ao invés de pagar R$ 225,00, você paga apenas R$ 169,99 e ainda leva por cima grátis todas as NBCTG e provas de exame de suficiência para você poder estar praticando aí em sua casa. E a gente tem um diferencial que a concorrência não tem, que são esse suporte de vídeos gratuitos no YouTube. Então assim, eu recomendo você estar comprando as apostilas, estar estudando elas em casa, assim, né, e continuar vendo os vídeos no YouTube que a gente, que eu faço aqui, né, que na verdade quando eu falo a gente, eu faço tudo sozinho esses vídeos, né. Até por isso eu comecei a vender essas apostilas, para ver se consegue, assim, eu consigo te passar um material melhor para você estar estudando e você também, de certa forma, me ajuda, né, a estar mantendo o canal, porque eu faço ele tudo sozinho, né. E assim, o que, que é o esquema? Como que vai ser o jeito aqui então? Você vai pegar, continuar assistindo os vídeos que vai ser sempre grátis no YouTube, né? Mas assim, tem alguma dúvida, assim, você vai lá, consulta a teoria nas apostilas, você não tem dúvida, você quer praticar mais, né? Então você pega as apostilas e pratica ela, porque, até porque ela tem questões de concurso público, questões de exame de suficiência para você poder praticar. Então é isso, né? Uma coisa complementa a outra. A apostila complementa os vídeos e daí por diante, né? E você vê pelos depoimentos que muita gente já gostou, né? Por exemplo, aqui a Fernanda Revelhax, ela fala: o Contabilidade TV
não é somente 5 estrelas, é 10 estrelas. É nota 10 mil. Estudei muito pelo site e cada dia aprendo mais. Vale a pena, recomendei para todo mundo na minha faculdade, né, Facul. Comprei as apostilas e gostei muito. Super recomendo, gente. Então, você vê que o pessoal tá recomendando aí. Muita gente comprou e já passou no exame de suficiência, né? E assim, todos esses depoimentos estão na nossa página no Facebook. Na minha página no Facebook. Quando eu digo nossa, é porque, né, é sua também. Você que assiste também pode participar lá, né? E tá lá, né, os depoimentos, o pessoal tá gostando. Aqui mesmo no YouTube você vê os comentários, o pessoal tá gostando, né? E vale a pena conferir, né, as aulas, a Yara diz também. E vale a pena conferir as apostilas. Então é isso, né? Caso tenha interesse, mande um e-mail para contabilidadetv@hotmail.com e solicite já a sua. Não perca mais essa oportunidade de poder estar estudando. Até porque a gente tem que estar incentivando e sempre praticando os estudos, né? Porque o conhecimento é uma coisa que nenhum ladrão pode roubar da gente. E agora eu vou falar um pouquinho sobre um outro serviço, que é o Aula Tira Dúvidas via Skype. A Aula Tira Dúvidas via Skype é o seguinte: caso você tenha algum trabalho na faculdade, não está conseguindo fazer, ou então você tem alguma questão assim que você está com dúvida e não consegue fazer, ou até alguma aula mesmo que você viu os vídeos, não esclareceu, não achou que ficou claro por meio de apostila e livros, alguém não conseguiu te explicar e você quer essa explicação, então você agenda uma aula Tira Dúvidas via Skype. A aula Tira Dúvidas via Skype tem que ser solicitada também pelo e-mail contabilidadetv@hotmail.com. Você manda um e-mail para mim e fala que você quer agendar uma aula Tira Dúvidas. A gente marca uma data, vê o tema certinho, né? O exercício que você quer que seja esclarecido, ou aquela orientação do trabalho, uma consultoria, enfim, né? Aí a gente agenda, você faz o depósito, depois a gente marca um dia pra gente poder estar fazendo. Como que funciona essa aula? Na aula Tira Dúvidas via Skype, eu converso com você em tempo real, né? Pra quem conhece o Skype sabe como é que é, né? Você conversa em tempo real com a pessoa. É como se eu estivesse aí do seu lado mesmo. Você pergunta pra mim, eu te respondo, eu vou te orientando. Consigo compartilhar a tela do meu computador. Aí você vê, por exemplo, assim, eu jogo uma planilha do Excel ali, né? E eu faço os cálculos e você vai estar vendo ali em tempo real, né? Como se fosse assim um quadro mesmo, né? Eu posso fazer do Excel um quadro, da minha tela do computador um quadro. E tudo que eu fizer nela você consegue enxergar, né? Então é como se fosse um quadro mesmo, e eu conversando com você e você conversando comigo, tira as dúvidas e a gente consegue fazer os cálculos junto. É uma aula bacana, praticamente como se eu estivesse na sua casa. E é isso, a aula Tira Dúvidas via Skype é um novo serviço aí do Contabilidade TV para poder estar melhorando o seu ensino aí. E como que você compra a apostila ou solicita essa aula, enfim, como que você faz? Você vai estar mandando um e-mail, torna a repetir, né? Esse e-mail de vermelho aqui, contabilidadetv@hotmail.com. Escreve um e-mail lá, né? E-mail todo mundo tem, escreve um e-mail e solicita seu pacote. Em seguida, você receberá as instruções para poder fazer o depósito no banco. E ao depositar, estará recebendo as apostilas por e-mail. É tudo feito de forma online, sem intermédio dos correios, para poder estar agilizando aí para você, né? E também não tem que pagar tarifa de entrega, né? Até porque é tudo digital as apostilas, então é feito tudo por e-mail mesmo para poder estar agilizando. Vale a pena. E se caso for uma aula, é o mesmo procedimento. Você manda um e-mail, contabilidadetv@hotmail.com. Aí a gente conversa, agenda uma aula aí, né? Passa os dados de depósito, a gente marca um dia e estuda juntos. Então é muito fácil, basta estar mandando um e-mail. Muito obrigado a quem assistiu o vídeo e até a próxima. Sucesso na carreira de contador. Você que é técnico também, sucesso pra você. Você que quer virar auditor, né? Continue estudando os vídeos, continue estudando por livros. Não se atenha apenas aqui ao canal Contabilidade TV. Busque o conhecimento aí que tá, né, na internet aí, tá nos livros e tá em vários lugares, né? E assim, vamos juntos, sempre melhorando o conhecimento aí na área. Valeu, galera, aquele abraço. Clique aqui neste botão vermelho, inscreva-se no nosso canal no YouTube, compartilhe os vídeos nas redes sociais, espalhe o conhecimento, pois é de conhecimento que o nosso Brasil está precisando. Valeu, galera, Deus abençoe. Fui, pois sem Deus não somos ninguém.